Drone zerado. Acabou. Agora vai ficar fazendo falta. Todo mundo atento. Temos inimigos aqui na área. Entendido. Vindo até agora. Pronto pra atirar.
essa criatura. Thank you.
Olhada bem melhor neles. Se esconder.
vasculhando o local. Pelo menos não estamos indo às cegas. Uma visão melhor da área. Ali. Já era pra eles. Bom trabalho. Tem um monte deles na área. Estamos enfrentando. Agora temos. Agora só atacaremos eles. Atenção agora. Muitos inimigos revelados.
Vou dar um panorama melhor pra já, Nômade. Baixando a guarda. Devem achar que partimos. Drone de combate ativado. Faz seu nome, moleque. O drone vai nos dar uma vantagem. A bateria acabou. O drone está fora da ação. Vai fazer falta.
Agora nada vai impedir que o bico de energia destrua os computadores. O dia pode ser redirecionado daqui. Cheguei onde estou. Chegando. Todos os servidores e sistemas de segurança dos computadores. A base já pode receber os exilados.
Bowman, Ito, aqui é o Nomad. O centro de pesquisa de canais está liberado para os exilados. Excelente. Obrigada por ajudar na conquista da área. Já podemos ocupar o centro agora que o sistema de segurança foi desativado. Vou te deixar trabalhar. Bowman. Na escuta, Nomad. Os dados foram apagados, mas teve um vazamento. Sim, você impediu que eles coletassem os dados do Projeto Claw. Mas eles extraíram alguns dados de pesquisas da Skelltech que podem ter consequências militares incontroláveis. Planejam transmitir as informações para servidores SVR russos, os mesmos que foram comprometidos há uns meses. Todos os espiões do mundo estão de olho nesses servidores. O trabalho deles é desleixado. Parece que os Bodaks querem que a Rússia seja pega em flagrante. Ninguém da área de inteligência ignoraria o envolvimento ilegal da Rússia em Auroa. A diplomacia entre potências mundiais seria irreparavelmente prejudicada. Temos que impedir que transmitam esses dados sensíveis, Nomad. Eu decido como lidar com tudo isso assim que tiver mais dados. Tá certo. Câmbio, desligo. Nomad, aqui é a Bowman. Tenho novidade. As informações que você encontrou revelaram que o suboficial Kostas Chertkov está em uma operação de desinformação. É um espião industrial e hacker que está pegando dados do Projeto Claw e da Skelltech. Ele quer enviar tudo aos servidores da SVR comprometidos da Rússia. As motivações para a Rússia transmitir dados questionáveis são um mistério. Mas os resultados são óbvios. O mundo veria que a Rússia está presente em Auroa, roubando tecnologias Skell. Pode ser o primeiro dominó numa nova Guerra Fria. Tem que neutralizar o Chertkov antes que ele transmita os dados. Decifrei a localização das atividades de hackeamento. Ok, desligo.